Oi, gente, eu sou a Gabi e tô aqui no vídeo de receitas comentadas de hoje para ensinar vocês a fazerem um quibe. Mas não é qualquer quibe, é um quibe de abóbora recheado na travessa. O primeiro passo é hidratar a farinha de trigo para quibe. Em uma tigela, a gente vai dispor essa farinha. Colocar água quente. Cobrir com um pano e deixar reservado por um tempinho. É importante cobrir com o pano para essa água não evaporar e cobrir toda a farinha. Agora a gente vai aquecer um fiozinho de azeite em uma frigideira, refogar a cebola e o alho. E reserva. Agora a gente amassa a abóbora até virar um purê. É importante que a abóbora seja assada e não cozida, porque se ela for cozida, ela vai ficar muito úmida e o quibe vai ficar molengo, vai ser horrível de cortar. Junta agora aquele refogadinho de cebola e alho no purê de abóbora. Tempera ele com salsinha, zátar, sal e pimenta síria. Junta agora aquela farinha que a gente hidratou já escorrida nessa mistura do purê. Aqui eu escorri ela com um paninho de prato limpo e apertei bem para sair toda a água e ela ficar bem sequinha mesmo. Agora mistura bem essa farinha com purê de abóbora, que essa é como se fosse a massa do nosso quibe. E reserva. Agora vamos partir para o recheio. Para o recheio a gente vai misturar creme de ricota com ricota fresca. Temperar com sal e hortelã. E misturar bem. Isso também fica a gosto. Se quiser colocar uma pimentinha ou algum outro tipo de tempero, fica à vontade. Agora chegou a hora de montar o nosso quibe. No fundo de um refratário, a gente vai dispor metade daquela massa de abóbora que a gente preparou. Aí dá uma apertadinha para ficar bem uniforme e não quebrar. Daí a gente põe todo o recheio, espalha bem direitinho para ficar tudo igual. E por último, mais uma camada com a outra metade da massa de abóbora. Aí tem que dar uma apertadinha de novo para ficar bem uniforme, mas com cuidado para a massa não misturar com o recheio. Agora é só levar para o forno pré-aquecido a 180 graus por mais ou menos 40 minutinhos. Ou até que esteja bem douradinho. E tá pronto o nosso quibe. A sugestão é servir com um pouquinho de limão, que fica delicioso. Essa receita é um sucesso entre os vegetarianos, é uma ótima opção para uma segunda-feira sem carne e fica maravilhosa. Espero que vocês tenham gostado, comentem aqui o que vocês acharam. Um beijo, tchau!